uma fonte Pro 450, é uma série Plus bronze da XFX, uma fonte boa, né? E tá aparecendo esse defeito aqui, ó, nesse capacitor aqui, ó, que serve como filtro. Uma ponta de outro capacitor, indutor. Tem esse aqui que eu esqueci o nome, tem resistor, esse aqui tem um nome, varistor, se eu não me engano. E esse capacitor azulzinho aqui, ó, de poliéster, tá vendo? É um capacitor 10K 450. E olha o barulho que ele faz. Tá vendo? Não sei se a troca dele resolve, se é a opinião de vocês.